Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo exclusivo aqui no Multicanal Compras Paraguai e no nosso canal de viagem, o Viagem com o Multicanal. Estou hoje aqui com a Vilma no Gran Carimã Resort, um dos maiores resorts aqui de Foz do Iguaçu. E tivemos a honra aí de fazer um acordo aqui, passar aqui um tempo aqui para mostrar toda a estrutura para vocês. Eu vou pedir aqui para a Vilma falar um pouco desse Gran Resort aqui, que é maravilhoso, a gente está impressionado. Você vai ver cada imagem maravilhosa, né, Vilma? É, o resort é completo, pessoal. Vocês não precisam sair daqui de dentro caso vocês não queiram. É bem completo, tem espaço kids, academia, salão de jogos, tem as refeições aqui, né? Tem o café da manhã, o almoço, o jantar. É bem completo, piscina, então nem se fala, a gente vai mostrar para vocês, vocês vão ficar apaixonados, vale a pena passar muitos dias aqui. É verdade. Pessoal, eu quero fazer um convite para você, se você não é inscrito aqui nesse canal, o Multicanal Compras Paraguai, se inscreva, deixe um like, deixe um joinha, compartilhe nas suas redes sociais e principalmente faça um comentário aqui embaixo para mais engajamento. E o mesmo convite eu estendo para o nosso canal de viagens, que é o Viagem com o Multicanal. Conforme a Vilma falou, só para você se localizar, tem o Shopping Catuaí e o aeroporto. Estamos bem quase no meio aqui, bem pertinho, uns 800 metros do Shopping Catuaí, né? Se você quiser, você pode ir de pé, pode ir de carro, tem tudo ali. Tem o Shopping Duty Free, tem Renner, tem as principais lojas brasileiras. Beleza? Então você é nosso convidado para ver esse maravilhoso grande resort aqui, o Carimã, aqui na cidade de Foz do Iguaçu. Vem com a gente! Criado nos anos de 1960, o antigo Hotel Carimã passou por uma reforma completa no ano de 2019, quando se iniciou a pandemia da Covid-19 e hoje é o Gran Carimã Resort. Com uma estrutura completa, o mais novo resort 4 estrelas de Foz do Iguaçu proporciona muito conforto aos hóspedes, começando pela ampla recepção, onde o hóspede já sente a grandiosidade do resort. Com uma piscina, jacuzzis, sauna, bares, recreação, passeio de bicicleta e um maravilhoso restaurante que serve desde o café da manhã até o jantar. Também possui uma sala de jogos para a distração do hóspede e uma academia para aqueles que não querem perder seu ritmo de treinamento. Cada semana no Gran Carimã Resort é diferente, com programações que envolvem todas as idades, sem falar nos feriados, que contam com atividades ainda mais especiais. Na área da piscina, sempre tem música ao vivo para seu entretenimento. Agora, venham conosco ver como foi nossa estadia e conhecer melhor toda a estrutura deste magnífico resort em Foz do Iguaçu. Pessoal, aqui no Gran Carimã Resort você tem toda a comodidade do mundo desde a hora que você entra no hotel. Olha o tamanho desse saguão, desse hall de entrada, é maravilhoso. Então você vai ser recepcionado ali no hall de entrada, né? Logo do ladinho você conta com uma agência de turismo. Aquela agência de turismo ali, o pessoal está atendendo. Você pode comprar todos os seus passeios. Vem comigo para a gente conhecer mais espaços maravilhosos nesse hotel. Vamos lá. Yeah.
Pessoal, aqui no Gran Carimã Resort, você tem mais um espaço bem interessante para relaxar. Aqui nós temos um bar, né? Onde tem as bebidas, tem um espaço bem agradável aqui para você relaxar com a família, com os amigos. Muito bom aqui, ó, vale a pena. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então estamos aqui agora para mostrar o restaurante do Carimã Hotel, né? O Grande Carimã Hotel aqui em Foz do Iguaçu. Essa aqui é uma pequena amostra do que você vai ver no café da manhã. Só vou pedir para vir mostrar rapidinho aqui e já voltar para mim. Que daqui eu vou mostrar o buffet para vocês. Hoje é um sábado, o hotel está cheio, né? E você é meu convidado, minha convidada, para ver aqui como é que é o restaurante aqui do Grande Carimã Hotel. Daqui é muito bom, pessoal, uma variedade enorme de frutas, bolos. Hoje tem até cueca virada, a parte de salgados também é maravilhosa. Tem um espaço de chás lá com bolos, bolachinhas, ó, show de bola, vale a pena, muito bom mesmo. Pessoal, agora estou aqui na parte de salão de jogos aqui do Gran Carimã Hotel e também a parte da academia. Vocês vão ver que o hotel é bem completo. Ele tem toda a infraestrutura para você se sentir em casa. Confira nas imagens.
Pessoal, estou então aqui no restaurante do Grand Caliman Resort, tá? E eles têm opção aqui de café da manhã, né? É, tem opção de almoço e opção de jantar. O cardápio do almoço e do jantar são diferentes, então cada dia tem um cardápio. Então depende do dia que você tiver, você vai ter um cardápio. Mas todas essas informações você vai conseguir aqui no momento que você fizer a sua hospedagem aqui no Grand Caliman Resort. E é isso que eu vou mostrar para vocês, vem comigo. De não precisar sair do hotel, permanece. Ó, aqui tem uma loja de souvenir. Então, se você quiser comprar uma lembrancinha para um familiar, para um amigo, você encontra aqui. Ó, tem uma grande variedade de opções, de lembrancinhas. Show de bola! Vale a pena conhecer a lojinha aqui deles. Formado aqui pelo hotel. Aqui você já tem um local aqui para guardar as coisas, tem cofre, um frigobar aqui lotado de coisinhas, tá? Aqui você tem os nichos para guardar assim, as suas coisas, né? Nossas malas já estão todas aqui dispostas. Tem televisão, né? Cabideiro, conforme eu falei, luzes, tomadas, essa cadeira maravilhosa e essa bancada aqui para você estar trabalhando, pessoal, tá? Então essa aqui é a visão aqui do quarto, né? Tem todo o controle remoto, telefone, tudo certinho. E aqui tá nós no espelho, já nesse espelho aqui maravilhoso. E aqui do ladinho aqui nós temos o banheiro, galera. Olha só que primazia de banheiro, muito legal. Secador de cabelo, pia, né? Sabonete, aqui ó, shampoo. Aqui um espaço para você guardar as coisas, né? E essa ducha aqui maravilhosa, uma ducha a gás, ó. Foi toda reformada, como eu falei pra vocês, ó. Para guardar as coisas.
Agora, uma das coisas mais legais que tem aqui no quarto, pessoal, é essa sacada. Também tem ar-condicionado no quarto e essa sacada maravilhosa, onde tá a dona Vilma aqui, ó, só de boa aqui, ó, só curtindo aqui esse pôr do sol maravilhoso, agora 18 horas aqui em Foz. E olha aqui, galera, esse resort, olha a piscina que nós vamos ficar. Então, já recomendo vocês ficar aqui no Gran Carimã Resort, beleza? Amanhã a gente vai mostrar o café da manhã e mais algumas comodidades aqui para vocês. O que tá achando, dona Vilma, do quarto? Show de bola, super recomendo, venham. Beleza, pessoal, então vamos lá.